toma, toma. Aí ele me viu, ai, vai, médico, meu Deus do céu, corre. Aceitei. Olá família, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, estamos aqui com mais uma gameplay de The Ayo. E hoje nós estamos como, galera? Nós estamos aqui com dois adolescentezinhos, Parasauro Lopes, o Parasauro Juvenil. E hoje estou aqui com a presença do meu amigo Elite Alex Tracer. Dá um salve, Elite. E aí, galera do canal do Rodrigo, beleza? Aí, o belezão aí do Elite. E hoje aqui, ó, vamos tentar sobreviver com esse Parasauro Lopes, né, Elite? É isso aí, aqui tá difícil sobreviver aqui, cara. A mata é muito perigosa aqui, né, Alex? Com certeza. Tento a todo momento, porque fica passando Carnotauro, Rex, Giganotossauros, passando por aqui à procura de alguma coisa pra poder comer. Então, não podemos dar nenhum vacilo a nenhum momento. Eita, Elite, falar nisso, minha fome tá baixando, cara. Porque tá baixando tua fome? Tá baixa demais. A minha já acabou. Vamos comer. Quer dizer, a minha já baixou toda, né? Tô com fome aqui pra... Tô com fome de três mendigos. E galera, no começo desse vídeo, já peço a você que já vai deixando seu gostei. Comente aí qual dinossauro você quer que eu grave aqui com o Elite. E se você não é inscrito, gosta de dinossauro, gosta de animais, esse canal é certo pra você. Então já vá se inscrevendo e ativando as notificações pra ficar por dentro de tudo, os vídeos. Olha, Elite, tem as plantinhas aqui, ó. Eu acho que essa aqui dá pra comer. Nossa, vamos comer. Nossa, minha fome tá a milhão aqui. A minha tá em... A minha tá em, sabe, 2%. Sério? Sério, tá baixinha, tá quase dando pra ver mais. A minha tá quase isso aí. É, pelo menos tem comida aqui, tem água, né? Um pouquinho só mais baixa. E, Alex, o bom é que aqui tem comida, tem esse lago aqui enorme pra gente ficar tranquilo, cara. Aqui é bom demais. Só sombra e água fresca, né, como a galera diz. Terminar de encher minha fome aqui. Ué, tá dando pra beber água não, Rodrigo? Não? Não. Ô, gente. Acho que a água aqui é tóxica, hein? Que merda, hein? Sabia não? Ixi, será, cara? Aham. Tenta aí pra ver. Eita. Ai, corre, tem um espirro aqui, velho. Meu Deus do céu. Corre, Alex. Corre, Alex. Não. Ai, ele passou por mim aqui, não me pegou. Corre, Beg. Vem pra cá. Corre, vai pra um lado, vou pro outro, não. Ai, mamãe. Nós. Corre, ele tá vindo atrás de mim, velho. Ele tá me mordendo. Vai, vem, Alex. Não. Rodrigo, vou tentar distrair ele. Vou tentar distrair ele. Ai, seu, eu vou virar lanche dele. Meu Deus, moleque. Corre, Beg. Eita, nós. Me pegar. Ui. Ai, me ajuda, Alex. Me ajuda. Eita, nós, acertou, não. Corre, vai morrer. Não. Ele vai te pegar, Alex, corre, sai daí. Tu morreu? Não. Não, corre. Então ele desistiu, acho que ele só quer expulsar a gente do lago dele. Ele não quer matar. Eita, nós, minha estamina acabou. Se ele vir pra cá, acabou comigo. Olha lá. A dele deve ter acabado também. É, deve ser. Vamos pra mata aqui, vem pra cá. Vamos esconder aqui na mata. Ele já não. Acho que ele não tá me vendo mais, não. Eu vou pra mata aqui. Pra minha estamina aqui. Minha estamina recuperar, velho. Rapaz, foi por pouco, cara. Meu Parasauro Lopes ficou branco, velho. Tanto medo, tá ligado? O meu já tá roxo. Vou esperar recuperar minha estamina aqui, cara. Tomara que aquele espino fique tranquilo. Lá não vem atrás. Rodrigo, acho que ele tá indo pra aí. Sai, espino. Sai daí. Corre, ai. Acho que ele ficou preso no meio das árvores, cara. Não consegui me atacar, não, Alex. Boa. Bebê, vai. Para, sai daqui, para. Ele é muito grande, então ele não conseguiu passar aqui no meio das árvores, não. Para, só é pequenininho. Deu ruim. Ele não passou, não, Alex. Olha ele aqui, cara. Tá do meu lado, cara. Eita, não tá me vendo, não? Será? Acho que é porque tá escuro, não sei. Ele não tá conseguindo chegar, cara. Ai, minha estamina acabou, velho. Minha estamina acabou. Ela não tá me vendo, não. Vai, para, se corre, para. Não consigo correr mais, cara. Eu vou deitar aqui atrás dessa árvore aqui pra ele não me ver. Ai, deita. Como é que tá aí, Alex? Cara, eu tô até tentando te achar aqui, porque eu não tô vendo ele, não. Ele tá aqui perto de mim, velho. Fica aí, não vem pra cá, não, cara. Nossa, cara. Ele ficou preso no meio das árvores, velho. Chegar, fiquei tenso aqui agora. Olha ele ali, Alex, você não tá me vendo, não. Eita, tô vendo ele. Ele tá perto de mim aqui, cara, olha. Se ele vir aqui, eu saio correndo. Eita, não. Me viu, não, eu tô atrás de uma árvore aqui, ele tá me vendo, não. Voltou, ufa. Ufa, velho, vai pra lá, vai pra lá, assim.
Nossa, cara, cadê ele? Ele tá ali embaixo. E Alex, ele tá perto de mim, cara. Ele tá me vendo, será? Ai, ai, me viu, acho que me viu. Ai, meu Deus do céu. Corre nas árvores que ele não passa, não. Isso. Minha única alternativa é correr no meio das árvores que ele não me pega, Alex. Olha, ele fica preso, ó. Tá vendo? Cadê tu? Eu não sei, eu tô te procurando. Eu tô indo lá pra aquele lugar onde a gente tava. Ah, ele tá na minha frente aqui, velho. Corre. Eita, nós. Corre, Berg. Corre, Alex. Fica aí não, cara. Conseguiu sair? Aqui, eu gritei. Me localiza, ele tá atrás de mim, ele tá na minha cola, velho. Eita, nós. E agora, Alex? O que a gente faz, cara? Se eu for, vou correr também. Sei. Não, mas vou te deixar sozinho, não, Alex. Cadê tu? Passa no meio das árvores que ele fica preso, Alex. É isso que eu tô fazendo mesmo. Na árvore ele não consegue passar aqui, não. Ele é... Por a gente ser pequeno, a gente tem essa vantagem, cara. Ufa, acho que eu despistei ele. Eu tô ouvindo o grito dele aqui, ele tá perto. Despistei não, velho, ele tá vindo aqui. Nossa, cara, e agora, velho? Alex, a gente tem que dar no pé daqui, cara. Vamos sair fora daqui. Vem pra onde tava as plantinhas, cara. Vamos dar um... Eita, tá vindo. Ah, já tá ficando de dia já, Alex. Vamos. Boa. Corre. Eu tô indo lá pra onde tava aquelas plantinhas que a gente tava comendo. Eita, meu Deus do céu, velho. Ele saiu da mata agora, ele tá me vendo. Minha estamina tá muito baixa, eu vou deitar aqui pra me recuperar. Tá bom, te espero lá na frente. Tô cá do outro lado do lago, cara. Meu Deus, cara, e agora? Cadê tu, velho? Tô aqui, ó. Vou tá tentando distrair ele aqui pra ele não ir atrás de tu. É o tempo que um recupera a estamina, velho, e do outro. Aqui, Espinão, vem pra cá, Espinão. Vem aqui, ó. Pega ele não, cara. Aqui, ó, vem cá, Espino. Eita, ele acho que ele tá atrás de tu, Alex. Ai, mamãe. Aqui, Espino, ó. Tô ameaçando pra ver se ele vem, cara. Vem pra cá, Espino, deixa ele. Ai, mamãe. Ui. Ele tá vindo. Ai. Corre. Corre, velho. Vou pular na água, não vai ter jeito, não. Pula na água. Corre. Ai, afunda, para só, Lofas, afunda. Ih, não tá afundando não, velho. Tá caindo na água. Ai, tripa. Ai. Ele me matou. Ah, não, já era. Sério, cara? Já era. Então, não, levei uma mordida. Nossa, véio. Três gotas. Já era, não tinha pra onde eu correr. Não tinha pra onde correr. Então, eu vou sair. Não, velho. Corre, velho. Resista, para só, Lofas, resista. Resista, olha isso, ele ficou totalmente camuflado aqui. Já era pra mim. Adeus. Adeus, Rodrigo. Adeus, inscritos. Adeus, canal. Faleci. E morreu. Vou esperar o céu não tem. O céu tem pão? Tem não. Olha lá. É, Alex, infelizmente você não aguentou, cara, né? Fazer o quê? É a vida, fazer o quê? Mas eu tô vendo o Espino tá ali fora, Alex, deitado lá de fora do lago, cara. Olha lá, ele tá bem ali deitado, velho. Ah, Alex, eu vou te dar pelo menos uma patada nele pra te vingar, cara. Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro. Vai lá, quebra a perna dele. Será, cara? Só que se eu tivesse adulto, eu teria mais chance, cara, mas eu tô bebezinho ainda, velho. É meio arriscado, hein? Eu vou dar uma patada nele e saio correndo pelo menos, velho. Cadê ele? Vou te vingar. Ele não tá me vendo, não. Cadê ele? Ali, ele tá aqui, Alex. Tá aqui, não tá me vendo, não, Alex. Vai lá. Acho que ele pensou que eu fui embora. Vou atacar ele. Vou dar uma cavalada nele aqui e sair correndo. Se eu não posso quebrar minha perna aqui descendo. Toma. Aí ele me viu. Ai, corre, Meg. Meu Deus do céu. Corre. Acertei. Deu nas costas dele só. Vou sair correndo aqui agora, cara. Eu acho que ele tá vindo, velho. Eita, Berg! Meu Deus do céu, Jesus! Corre! Vou entrar dentro da mata aqui que ele não me pega, não. É, pelo menos eu pato uns murrinhos nele aqui, eu já dei nele. Tomara que ele não me pega, cara. Que ele tá vindo? Tá vindo, mas ele vai ficar preso dentro da mata, eu tenho certeza, cara, que ele não vai conseguir passar aqui, ó, no lugar fechado. Vai, corre. É, eu acho que aquele subindo aqui vai ficar mais seguro, que ele não vai conseguir passar. É, parece que ele parou de me seguir já. Ou ele ficou impactado ali, quem sabe. E eu que não vou lá conferir. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, já vai deixando seu gostei aí embaixo. Comente o que você tá achando da nossa série do The Eye. O que você quer que eu traga
outro dinossauro com elite, comente aí embaixo, beleza? E quero saber quem assistiu até o final, beleza? Então, quem assistiu até o final, comente aí, irmãos Parasauro. Só põe assim, irmãos para, só me saber. E você que está chegando agora no canal, gosta de dino, gosta de animais, esse canal é certo pra você. Então, já vai se inscrevendo e ativando o sininho de notificações. E lembrando, o link do canal do Elite Dex Trace tá aí embaixo, então, primeiro link na descrição. Então, vá lá também, se inscreva lá e fortalece o canal que é top, beleza? Então, dá um tchauzinho pra galera Elite. Salve, galera! Valeu! Até as próximas gameplays e... Fui!